Olá, gente. Mais uma receita e vou fazer tudo no liquidificador, tá? Então agora nós vamos fazer o sabão de sal com vinagre de álcool no liquidificador, tá? Vou deixar o copinho aqui para vocês poderem ver eu colocar direitinho. A soda eu vou dissolver aqui como eu fiz da outra vez, só que dessa vez aqui eu tô colocando um pouquinho mais de soda, como vocês estão vendo. E para 1 litro a gente pode colocar de 136 a 200. Então eu coloquei aqui 150, passou, deve ter 155 aqui gramas de soda cáustica. Em escamas, tá, gente? A minha é 99. E vou colocar aqui uma quantidade de água, que aqui eu enxergo bem, bem mesmo, gente. Enxergo muito bem. Então eu vou colocar aqui uma quantidade de 100 ml. Tá? Deixa eu ver se eu passei. Passei. Passei uns 10 ml só que eu passei. Então nós vamos deixar ela aqui, ó. André, cadê sua luva? Ó, gente, minha luva tá aqui, ó. Tá aqui. Não façam isso que é errado. E não repare que essa colherzinha aqui tá quebrada. Já expliquei a vocês em outro vídeo. Eu achei de mexer. O liquidificador batendo coisa errada também, tá vendo? Tudo pra vocês não. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem direitinho. Vocês nem estão vendo direito, né? Não estão vendo, não, gente. Ninguém nem me avisa. Pois é, né? Então, assim ficou melhor. Então, a soda já tá dissolvida, gente. A soda é muito boa. Gente, vocês ficam me perguntando qual é a soda. Eu não posso ficar fazendo comercial, mas eu vou ter que falar para vocês um dia, né? Isso eu vou ter que falar. Mas, ó, nem tem marca conhecida nem nada disso não, gente. Eu só procuro ver que ela é 99%, tá? Então, nós vamos colocar 1 litro de óleo, que nós já sabemos que aqui tem 1 litro de óleo. Vamos fazer sabão diminuto. Esse sabão feito assim no liquidificador, sabão diminuto, ó. Caiu uma pedrinha aqui, uma sujeirinha aqui, vocês viram? Óleo sujo mesmo, isso aqui é óleo que eu ganho. Caiu. Isso. Vem, filhinha, isso mesmo. Pronto. Agora tomar mais um cuidadinho aqui. Vejam que eu não estou tirando nenhuma sujeira. Por que você está fazendo isso, Andréia? É porque muitas pessoas falam assim: será que é porque meu óleo está muito sujo? Então aqui eu estou respondendo as perguntas. Ó, meu óleo está super sujo. Meu óleo é de peixe. Gente, com licença, só um pouquinho. Meu óleo é de peixe. Ai, meu sabão, será que meu sabão saiu bom porque meu óleo é isso, meu óleo é aquilo? Então vocês vejam aqui e comprovem, tá? Eu vou colocar soda. Ó, ainda ficou aí uns grãozinhos aqui. Mas com liquidificador. E vou colocar tudo, gente, direto, tá? Não vou esperar bater um pouquinho, porque aqui no liquidificador não tem como. 2 colheres de sopinha de sal. Sopinha, tá, gente? E aqui, ó. Ml de vinagre de álcool branco. Vamos bater isso. Vamos tentar pulsar sem que ele dê uma vazada, né? Que sempre dá uma vazadinha aqui. Vamos ver se a gente segura a onda aqui. Bem devagar. Ó. Tem um perigo. Música.
alguns minutos. Vamos colocar na forma logo, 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 logo. Olha que coisa linda. Para mim, é como se já tivesse passado no ponto. Para muitas pessoas, ele não tá no ponto. Eu gosto assim, gente, ó. De forma que ele fique arrumadinho na forma. Esse é o meu ponto. E, gente, queria mandar um beijão, um recado. Olha como é que eu sujei a mesa, hein, gente? Vocês estão vendo direitinho? Deixa eu ver. Estão. Tá aparecendo, sabe o que é? Um doce de abóbora. Um doce de abóbora. Vou aqui, ó. Vou limpar aqui. Pronto. Ó, eu vou puxar o saquinho aqui. Tá, gente? Sabe que eu gosto de estar fazendo assim, arrumando. Então, Deus abençoe o nosso sabão, não é isso? Que ele fique prontinho. Eu não vou mexer aqui em cima, não. A plástica dele vai ficar essa mesmo, tá? Eu tô sempre pegando um paninho diferente aqui pra limpar a mão. E eu queria deixar assim um recadinho especial pra alguém, sabe? Mas depois eu vou explicar pra vocês quem é essa pessoa. Mas é uma pessoa muito importante na minha vida, a pessoa que tá me abençoando, a pessoa que. Como é que eu posso explicar pra vocês? Que no momento mais difícil da minha vida, Jesus colocou no meu caminho pra me abençoar. Essa pessoa se chama Gurgel, ó. Não sei se vocês estão vendo aqui. Tá vendo aqui a letra G? Então, quero dizer assim, Gurgel, eu te amo. Muito. Muito obrigada por você existir, tá bom? Então, gente, fica aí o nosso sabão e o meu beijinho pro meu amorzinho Gurgel, tá bom? Tchau. Olá, gente. Bom dia. Olha só. Mais uma vez aconteceu a mesma coisa. Vê que a minha mesa tá até bagunçada. Já tentei gravar 3 vezes. O resultado do sabão de vinagre com sal que nós fizemos de madrugada, tá? E com menos de 5 horas ele ficou pronto. Esse sabão aqui, especificamente, é para a gente poder fazer o sabão em pó, né? A primeira parte eu consegui salvar, essa segunda. Eu não consegui salvar na hora de fazer a transferência para o YouTube. Mas eu expliquei aqui a colocação do bicarbonato, como ele fica. Ó, eu fiz hoje de madrugada e ele já está assim, ó. Você vai ralar. Eu mostrei aqui tudo direitinho que ia ralar. Olha aqui, tá tudo sujo ainda. Ralar e passar pela peneira. Estão esses pedaços assim. Grossinhos assim, ó, estão vendo? Porque fui eu estava mostrando que até mesmo com a mão assim na peneirinha ou nessa outra aqui a gente conseguiria quebrar ele, entendeu? Ó, esmigalhar ele e, não, e nem arde a mão. Mas o adequado é que você faça com luvas, tá? Então só para vocês saberem, esse sabão de sal com vinagre é específico para fazer sabão em pó. Por que que eu tô fazendo isso? Porque as pessoas, todos os sabões que eu faço, me perguntam, Andréia, esse sabão dá para fazer sabão em pó? Então eu digo para você que esse aqui é o melhor para você fazer sabão em pó. Tá? É o melhor para você estar fazendo sabão em pó. Ó, eu vou mostrar a vocês como é que eu fiz de madrugada, não tem nem 5 horas. Ó, como é que ele já está. Ele tá pronto para você ralar. Se você quiser, e deixa ele no tempo de cura dele, deixa ele lá secando, fazendo o que for preciso. Aí você acrescenta o bicarbonato, porque aqui já tem sal e tem o vinagre. O vinagre, nós sabemos que é um amaciante para roupa, também limpa, branqueia, né? Ou clareia, como quiser. E o sal também, gente, tá? Todos dois aqui têm ótimas funções. André, eu posso usar esse sabão como um sabão comum para lavar louça?
Ótimo, maravilhoso. Posso fazer detergente? Também pode. Então, gente, o que eu fiz foi isso aqui, ó. Porque eu gravei e não apareceu. Estou regravando pela terceira vez. Assim eu espero que dessa vez fique. Para que vocês possam ver que o nosso sabão de sal com vinagre é maravilhoso, tá? Eu fiz ele no liquidificador. Eu nunca havia feito um sabão em liquidificador, sabão com soda, tá? Então, olha aqui, ó, a qualidade do nosso sabão. Aqui você pode acrescentar o bicarbonato, tá? Não deixe ele grosseiro. Depois que você acrescentar o bicarbonato, você peneira ele de novo. Pode colocar o corante em pó e pode colocar a essência em pó. Gente, o teu sabão pode ficar até com cheiro de baunilha, porque tem aquele comestível também, né? Tem cheirinho de tudo. Se você não gosta de baunilha, ah, não, fica muito enjoativo a roupa, isso. Porque tem gente que gosta. Perfume de mulher geralmente é doce, né? De homem é mais amadeirado. Então, aí você vai poder escolher. Então, é um sabão simples, você não vai ter muito gasto com ele. A soda, bicarbonato a gente compra baratinho. Então, eu fiz essa quantidade aqui com 1 litro de óleo, tá, gente? Ó, estão vendo? 1 litro de óleo, 100 ml de vinagre, tá? E 2 colheres de sopinha de sal. E tá aqui o nosso sabão de sal. Diminuto, porque ele é feito assim rapidamente, como vocês viram, ele também seca rapidamente. Eu tô virada, não dormi, gente. E ali no meu relógio tá marcando agora 10h25. A primeira vez quando eu comecei a gravar eram 9 horas ainda, então não tinha nem 5 horas que eu já tinha feito o sabão. Tá bom? Então tá aqui, gente, ó. O nosso sabão diminuto, o nosso sabão de sal com vinagre, tá? Eu agradeço mais uma vez a compreensão de vocês. Quero dizer que amo vocês, tá? Beijos.